é verdade, não é uma fantasia, é realidade. João caiu quando avistou e veja como ele o comparou. É como o sol se reluziu. O rosto de Jesus é muito lindo. Ele é lindo, lindo. Ele é Jesus de Nazaré. Ele é lindo, lindo. Já contemplo ele. Muito bem, amados, queridos de Deus, a paz do Senhor Jesus. Deus abençoe sua vida. Um bom dia na paz do Senhor. Pastora Jocanete, a paz do Senhor. A paz do Senhor, pastor. A paz do Senhor a todos. Bom dia. Domingo bom dia. Abençoado, né, pastor? É. Que domingo lindo. Você contemplar, abrir os olhos, botar assim o pé no chão e dizer... Obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Que Deus abençoe grandemente o seu domingo, o seu dia. Que a presença de Deus seja constante na minha vida e na sua vida. Amém? Amém. Queridos, eu quero, antes de iniciar a mensagem e a oração desta manhã, do domingo 4 de julho de 2021, quero pedir a você, em nome de Jesus Cristo, que você nos ajude a fazer a obra de Deus. Seja parte desta obra, compartilhe esta oração da manhã, inscreva-se no canal, marque o sininho para receber as notificações e compartilhe pelo menos com mais 10 pessoas. Você estará fazendo a obra de Deus e receberá a recompensa do Senhor. Amém? Amém. Vamos entrar na mensagem. Hoje nós vamos falar sobre o poder e a soberania de Deus. Essa mensagem é uma mensagem muito importante para o povo de Deus. Escute essa mensagem com atenção, porque com certeza essa mensagem vai falar ao seu coração. Aleluia. Nós estamos vivendo no mundo, como disse a palavra, que no fim dos tempos a apostasia de muitos aumentaria. O que é apostasia? Apostasia é... Quando a pessoa apostata, quer dizer, pratica apostasia, é quando ela deixa de acreditar em Deus. É quando ela não acredita na existência de Deus. E nós sabemos que existe uma quantidade de pessoas que não creem em Deus. E essas pessoas que não creem em Deus, elas têm uma vida muito difícil. Porque nós evangélicos, quando nós queremos... Estamos passando por dificuldades, por problemas, nós recorremos a Deus. A nossa oração, o nosso clamor é direcionado a Deus, pedindo a Deus as providências dele, pedindo a Deus que ele nos ajude. E Deus tem prazer em fazer isso, em socorrer os seus filhos, suas filhas. Mas quem não acredita em Deus vai sofrer sozinho. Não tem este amigo verdadeiro, este amigo sincero que é o Senhor Jesus Cristo, que nos socorre e nos livra de todo mal. Pessoa não tendo Jesus, meu Deus do céu, como é difícil. Então nós queremos falar um pouco sobre isso, irmãos, porque nós sabemos que muitas pessoas passam por isso, né? A crença em Deus, ela é a mais básica de todas as crenças humanas. Reconhecer o nosso Deus como Criador é fundamental para aprendermos mais sobre Ele. Sem acreditar em Deus, é impossível agradar a Ele ou se aproximar dEle, como diz em Hebreus 6:11, que diz, ora, sem fé é impossível agradar a Deus, porque é necessário que aquele que se aproxima de Deus creia que ele existe e que é galardoador dos que o buscam. Galardoador é quem tem galardão, é quem tem recompensa. E Deus tem. As pessoas, elas estão cercadas com provas da existência de Deus. E é somente através do endurecimento do pecado, o endurecimento do coração, a frieza espiritual que o pecado provoca, que essas pessoas rejeitam né? Algumas até por uma forma de justificar o seu pecado. Romanos capítulo 1, versículos de 18 a 23 diz: pois do céu é revelada a ira de Deus contra toda a impiedade e injustiça dos homens, que detém a verdade em injustiça. Porquanto o que de Deus se pode conhecer, nele se manifesta, porque Deus lhe manifestou. Pois os seus atributos invisíveis, o seu eterno poder e divindade, são claramente vistos desde a criação do mundo, sendo percebidos mediante as coisas criadas, de modo que eles são inexcusáveis. Quer dizer, ninguém pode recusar. Porquanto, tendo conhecido a Deus, contudo não glorificaram como Deus, nem lhe deram graças. Antes, nas suas especulações se desvaneceram, e o seu coração insensato se obscureceu. Dizendo-se sábios, tornaram-se astutos, loucos, e mudaram a glória de Deus incorruptível em semelhança da imagem de Deus corruptível, e de aves, e de quadrúpedes, e de répteis. É insensatez, meus irmãos, não acreditar em Deus. O Salmo 14, versículo 1 diz: dize o nécio no seu coração. O nécio é a pessoa que não tem sabedoria. Não há Deus. Os homens têm se corrompido, fazem-se abomináveis em suas obras. Não há quem faça o bem. Há duas escolhas na vida. Primeiro, temos a escolha de confiar na razão limitada do homem. A razão do homem tem produzido várias filosofias, as muitas religiões em todo o mundo, diferentes seitas, outras ideias, cosmovisões. Uma das principais características da razão do homem é que ela não dura, pois o próprio homem não é duradouro. A sua vida é curta. Também ela é limitada pelo conhecimento finito do homem. Não somos tão sábios como pensamos que somos. 1 Coríntios, capítulo 1, versículo 20 diz: onde está o sábio? Onde está o escriba? Onde está o questionador deste século? Porventura não tornou Deus louca a sabedoria deste mundo? A razão do homem começa e termina consigo mesmo. O homem vive sem saída na caixa do tempo. O homem nasce, cresce até a maturidade, faz aqui o seu impacto, dá suas opiniões e eventualmente vai morrer. Isso é tudo para ele, naturalmente falando. Alguns preferem morrer e não acreditar na salvação, não acreditar na Nova Jerusalém, não acreditar nos planos futuros de Deus para toda a humanidade. A escolha de viver pela razão deixa a balança desequilibrada, e muito, na vida de qualquer pessoa que pensa objetivamente sobre esse estilo de vida. Isso deve levá-la a considerar uma segunda escolha. Qual seria essa segunda escolha que temos? É aceitar a revelação de Deus na Bíblia e não se estribar no próprio conhecimento, como diz Provérbios 3:5. Claro que para aceitar que a Bíblia é de Deus, é preciso reconhecer a Deus. A crença no Deus da Bíblia não nega o uso da razão. Em vez disso, é quando buscamos Deus que Ele vai abrir os nossos olhos e mostrar para nós a verdade. No Salmo 119, no versículo 18, está escrito: desvenda os meus olhos, para que eu veja as maravilhas da Tua lei. Ilumina o nosso entendimento. Em Efésios, capítulo 1, versículo 18, Deus escreveu: sendo iluminados os olhos do vosso coração, para que saibais qual seja a esperança da sua vocação e quais as riquezas da glória da sua herança nos santos. Está falando da salvação. Deus nos concede sabedoria. A crença em Deus, ela é reforçada pela evidência prontamente disponível da própria existência de Deus. Toda a criação, silenciosamente ou através do seu barulho, dá testemunho de que Deus existe. O Salmo 19, versículos de 1 a 4, diz: os céus proclamam a glória de Deus e o firmamento anuncia a obra das suas mãos. Um dia faz declaração a outro dia e uma noite revela conhecimento a outra noite. Não há fala nem palavras, não se lhes ouve a voz. Por toda a terra estende-se a sua linha e as suas palavras até os confins do mundo. Neles põe uma tenda sobre o sol. O livro de Deus, a Bíblia Sagrada, a Palavra de Deus, estabelece sua própria validade e precisão histórica. Por exemplo, considere uma profecia do Antigo Testamento sobre a primeira vinda de Jesus. Miqueias, capítulo 5, versículo 2, afirma que Cristo nasceria em Belém, da Judeia. Miqueias deu essa profecia 700 anos antes de Jesus nascer, e também onde Cristo nasceu, isso 7 séculos antes e 7 séculos depois, ele nasceu em Belém da Judeia, assim como Miqueias havia previsto. Você pode confirmar isso em Lucas 2, de 1 a 20 e Mateus 2, de 1 a 12. Peter Stoner, em Science Speakers, ele escreveu nas páginas 100 a 107, mostrou que a coincidência nas escrituras proféticas é descartada pela ciência da probabilidade. A palavra de Deus tem se cumprido ao longo do tempo. Pessoas têm se levantado para colocar dúvidas sobre a palavra de Deus e tem feito muitas pessoas infelizes. Como é que alguém vai conseguir ser feliz sem Deus? A criatura sem seu Criador? Dentro de mim, dentro de você, meu amado irmão, minha querida irmã, há uma partícula de Deus. Há um espaço que só pode ser ocupado por Deus. Ao ler a Bíblia, descobrimos que Deus ele é eterno, santo, pessoal, gracioso e amoroso. Deus abriu a caixa do tempo através da encarnação do seu Filho, o Senhor Jesus Cristo. A ação amorosa de Deus não afeta a razão do homem, mas fornece esclarecimento para essa razão, a fim de que o homem possa começar a entender que precisa de perdão e de vida eterna, e só pode ser conseguido isso através do Filho de Deus. Claro, você pode rejeitar a Deus, rejeitar as suas palavras. Muitos fazem isso, mas não são felizes, não encontram felicidades, não acham paz para suas vidas. E a pergunta que eu deixo agora é: você quer ser feliz? Você quer ter uma vida de paz na presença de Deus? Você vai dizer, sim, eu quero. Ah, pois eu quero dizer para você que sem Deus é impossível. Sem Deus é impossível, amor, porque não tem como. Verdade. Estou aqui com a minha esposa do meu lado, nós servimos a Deus e, para a glória de Deus, somos um casal feliz porque aleluia, temos Deus na direção das nossas vidas. Verdade. E nós sabemos que Deus, ele é o Deus da família, ele é o Deus da paz, ele é o Deus que cuida de cada um de nós. Então, nunca desista desse Deus, nunca tire ele da sua vida. Vamos orar? Vamos apresentar a Deus a nossa oração, vamos apresentar a Deus o nosso pedido a Ele, para que Ele nos mostre através da sua palavra, a sua presença, a sua face. Aleluia. Aleluia, Jesus. Maravilhoso Pai, Santo Deus. Estamos aqui, Senhor, nesta manhã, sim, diante de Ti, Deus. Pedindo, Pai, a Tua direção, o Teu olhar misericordioso sobre nossas vidas. Pedindo, Pai, que abra os olhos daqueles que são cegos, daqueles que querem caminhar sem a Tua presença, sem a Tua direção. Deus, nós sabemos quanto sofrimento para aqueles que caminham sem a Tua direção, meu Pai. Fala, Senhor, ao coração deles e recompensa aqueles que confessa o Teu nome como Senhor e Salvador de suas vidas. Sabe, Pai, nós não podemos viver sem a Tua presença, sem a Tua direção, sem o Teu Santo Espírito. Pai querido, Deus amado, nesta manhã nós queremos fazer a oração de Moisés no deserto. Aleluia. No capítulo 33 do livro de Êxodo, quando ele disse, Senhor, se o Senhor não for na direção das nossas vidas, se o Senhor não for à frente dos nossos caminhos, não nos faça sair deste lugar. Aleluia. Moisés estava dizendo, nós preferimos morrer do que caminhar sem a Tua direção, sem o Teu amor, sem a Tua misericórdia. Queremos fazer a oração de Davi no Salmo 51. Ai, paizinho, quando Davi disse, pode retirar tudo de mim, mas não retires o Teu Santo Espírito. Pai, sem o Senhor nós não somos nada. Sem a Tua presença, sem a Tua direção, nós somos barco à deriva. Nós somos pessoas, Senhor, como ovelhas desgarradas, como folhas secas. Enche-nos da presença do Teu Santo Espírito. Fala aos nossos corações, meu Deus. Livra-nos, Deus, dos enganos do homem e nos revela as grandezas dos céus. Enche-nos da Tua presença, da Tua alegria, Senhor. Porque, Senhor, a Tua palavra é lâmpada para os nossos pés e é luz para o nosso caminho. E nós precisamos da Tua palavra para direcionar nossas vidas. Por isso louvamos o teu nome e agradecemos, meu Deus. Agradecemos no nome de Jesus por tudo que o Senhor tem feito por cada um de nós. Abençoa, Pai querido, Deus amado, os nossos dizimistas, nossos ofertantes, teus filhos e filhas que com amor no coração mantêm esta obra, constrói a casa do Pai. Hoje é dia, Senhor, de nós irmos para a rua, levar o almoço dos moradores de rua. Graças aos dízimos e ofertas, graças ao pagamento dos votos e propósitos, por isso atende às petições dele. Abençoa, meu Deus, os que oram, os que gostam, Senhor, desta obra e pede oportunidade para ajudá-la. Abençoa, meu Pai, aqueles que compartilham esta mensagem, que faz essa mensagem chegar a milhares de corações no Brasil e no mundo. Abençoa-os, Deus, estendendo a tua mão santa, soberana e poderosa sobre suas vidas. Realiza, Deus, o que eles têm pedido, o que tuas filhas e teus filhos têm colocado diante do teu altar. É isso que nós pedimos e agradecemos, no nome de Jesus Cristo. Amém. Glórias a Deus. Amados, queridos, muito obrigado. Deus abençoe a vocês. Tenha um domingo muito abençoado. Hoje, nosso próximo encontro é daqui a pouco, no almoço dos moradores de rua, e também nós vamos ter hoje o culto de Santa Ceia, hoje à noite. Você pode ceiar e ir na sua casa. Que bem. Prepare o suco de uva, prepare o vinho para você cear conosco. O culto começa às 18 horas com transmissão pelo canal, então prepare-se para você cear conosco. Você só não pode deixar de cear. Quem está na maravilhosa luz tem que cear, porque o sangue de Jesus é que nos purifica de todo pecado. Aleluia. E nunca esqueça disso. Jesus disse no capítulo 6 de João, a partir do versículo 48, aquele que não comer do meu corpo e não beber do meu sangue, não tem parte comigo, e eu não ressuscitarei no último dia. Fica na paz. Um grande abraço. Muito obrigado por estar nos ajudando, compartilhando e se inscrevendo no canal. Amém? Deus abençoe a todos. Amém. Fica na paz. Fica na paz. Um beijo no coração de todos.